desapareceu! Espero que nada tenha acontecido com ele. Chuck! E aí, galera, que beleza que fala? É o Igor! E aqui é o Cid, gente. Já deixa o like, inscreve no canal e comenta aí hashtag o Kego pra ganhar um coração. Buraco pra ganhar um coraçãozinho! Isto mesmo, porque hoje não podemos entrar no esconderijo secreto dos vilões, galera. Temos aqui a Witcher Coisa, esconderijo secreto do Witcher Coisa. Temos o esconderijo secreto do Chuck. E temos o esconderijo secreto do Bruno, galera, do filme Encanto. Uhum. Ao todo, gente, são 3 esconderijos secretos. A gente vai ter que entrar em um. E você começa, Igor. Escolha, então, o esconderijo secreto pra você entrar. Vixe, eu vou escolher um. Ah, não tem nenhum bom aqui, Cizio. Qual que você vai entrar? Escolhe. Unidurite, fala, meu amigo, eu escolhi. Foi você. Qual? O primeiro? Do It a Coisa? Então, do It a Coisa. Então vamos lá, eu quero ver o que vai acontecer. Gente, vai acontecer alguma coisa muito ruim, eu acho. Comenta aí, hashtag It a Coisa pra ganhar um coraçãozinho. Bora lá, 1, 2, 3 e já! Meu Deus! Gente, cadê o Igor? Ele desapareceu! Entra no esconderijo secreto do It, onde será que ele foi parar? Tomara que não aconteça nada de ruim com o Igor. E agora, gente? Caraca! Onde é que eu estou? No esgoto! No esgoto do It! Meu Deus! Aqui é muito nojento! O que ele faz nesse esgoto? Ele tá se inscrevendo só pra cá! Galera, comenta aí hashtag esgoto pra ganhar um coraçãozinho! Caraca, que é muito nojento! Tô pensando em cada coisa nojenta aqui. Você tá aqui mais rápido possível. Ainda bem que aqui não tem nada até agora. Eu quero ir embora daqui mais rápido possível. Mas qual é o caminho certo pra sair daqui? It! Você quer fazer o que comigo? Hã? Você quer morder meu braço? Não, não quero... Solta! Meu braço, não, não, não morde meu braço, não, solta! Me solta, seu It Fedorento, me larga, me solta! Ai, eu tô indo embora! Ai, eu tô indo embora! Olha isso! Ah, voltou! Caraca, Cis, eu tava no esgoto do It! Tava no esgoto? Sim! Mas ele tentou fazer alguma coisa com você? Então ele tentou me morder! Meu... Aquela bocuna dele lá é... Ah. Cuidado, Igor, cuidado, que cuidado. No filme, no George, que ele mordeu o braço dele. Ó, então agora é a minha vez. Vá, minha vez agora, então. Vai lá, vai lá. Eu vou entrar no do Chuck. Quem entra no do Chuck é muito perigoso. Sim, do Chuck. Eu vou entrar, então, no esconderijo secreto do Chuck. Eu espero que não aconteça nada de ruim comigo, porque esse boneco, ele segura uma faca. Ele é muito perigoso, Cizio. Bora lá, tô preparado cuidado. Já. Vai, concentra. 3 e já! Caraca! Ele desapareceu! Espero que nada tenha acontecido com ele. Porque o Chuck é muito perigoso, galera. Vocês sabem disso. Então espero que nada aconteça aí. Comenta a hashtag Chuck pra ganhar um coraçãozinho pra dar sorte pra Cizio. Ai, a cabeça tá doendo muito. Acho que não foi uma boa ideia ter entrado no esconderijo secreto do Chuck. Ah, que esquisito é esse? Meu Deus, vou até me benzer. Só podia ser o esconderijo secreto do Chuck mesmo. Já deixa o like, se inscreve aí e comenta a hashtag Chuck pra ganhar um coraçãozinho. Ah, esse lugar é muito tenebroso. Que lugar esquisito. Pelo menos o Chuck não tá aqui. Por enquanto, né? Espero que ele não apareça. Continuar andando. Ah, eu quero ir embora daqui o mais rápido possível. Chuck, espero que ele não me veja. Ele tá bem ali. Ele tá segurando alguma coisa ali na mão. Quem também tem medo do Chuck? Comenta aí quem tem medo do Chuck. Chuck? Chuck? Ai! Ai, quem viu isso? Ele tá olhando pra mim agora. O que você quer fazer comigo? Hã? Não, ai, ele tá tentando me atacar com a faca. Ai, para!
Para, Chuck, para! Para! Ele tá com uma algema ali no bolso também! Acho que tá tentando me prender com aquela algema! Eu preciso sair daqui o mais rápido possível! Eu acho que deve estar até acabando o tempo já! Tá acabando! Tá acabando, gente! Ah! Meu Deus, será que é? Cizio tá voltando, Cizio tá voltando! Eu acho que Cizio já tá voltando! Oi, Cizio! Você voltou! Cizio? Ai. Como foi lá? Você tá bem? Peraí, como é que eu tô? Você tá pálido. Gente do céu, ele tentou, Igor. Ele tentou o quê? Ele tentou me algemar. Ele tentou me prender. Você não tá preso, você tá solto. Eu acho que quando você saiu, já ele, soltou. Ele tentou me prender, foi muito horrível, foi terrível. Caraca, ele tava querendo fazer o que com você? Ai, eu odeio esse esconderijo secreto do Chuck, eu odeio, foi muito tenebroso. Ah, meu Deus. E Cizio? Mas agora sobrou um, a gente vai ter que tirar o pau ímpar, Igor. Tem mesmo, sobrou um. Vamos para a tesoura. Agora. Pedra, papel, tesoura. Ai, você ganhou. Eu vou ter que ir. Você vai ter que ir. Ah, meu Deus. Vai lá, gente, ele perdeu. Ele vai ter que ir agora no esconderijo secreto do Bruno. O que será que vai acontecer? Já comenta aí. O que, é que vocês acham que vai acontecer ao ele entrar no esconderijo secreto do Bruno? Ai. Então, bora lá, Igor. Tá preparado? Não. 1, 2, 3 e já! Gente, ele desapareceu! Ele desapareceu, olha isso! Onde será que está o Igor? Gente, ele desapareceu! Tomara que não aconteça nada de terrível com ele! O Bruno pode hipnotizar ele, pode fazer ele ter visões! Vai ser muito perigoso, gente! Mas bora lá, bora ficar esperando então ele voltar! Ai, meu Deus, onde é que eu tô? Meu Deus, mas que lugar é esse? Parece... a casa Madrigal! Caraca, eu não acredito que eu tô aqui! Mas peraí, eu entrei no buraco do Bruno! Não posso falar o nome dele! Então pode ser que alguma coisa aconteça aqui! Será que tem alguém aqui? Não tem ninguém, parece! Tá vazio! Quem é que tá aqui? Meu Deus! O Bruno! O que eu estou fazendo? O que está fazendo? Eu estou conseguindo ver! Eu consigo ver o futuro! Eu não acredito! Uma criança? Outro filho? Da Arlequina? Como assim, que futuro foi esse? Eu vi uma criança, filho da Arlequina. O que você fez? Filho da Arlequina, como assim? Ele voltou. Caraca, Cícero. Ele voltou, como foi lá, Igor? Terrível. Eu nunca vi o Bruno pessoalmente, é a primeira vez que eu vi ele. Igor, o que foi que ele tentou fazer com você? Ele tentou me pegar, acho que queria ver meu futuro. Meu Deus, tem que ter muito cuidado, porque ele foi o Bruno. Ele queria me pegar assim. Então, foi a versão malvada do Bruno. Foi a versão do mal dele. Gente, comenta aí qual foi o esconderijo secreto que vocês acharam mais perigoso. Se foi o do Bruno, do Chuck ou do It a coisa. Então é isso aí. Se vocês querem a parte 2 desse vídeo, deixa o like, inscreve no canal e comenta aí hashtag Bruno pra ganhar um coraçãozinho. É isso aí, galera. Vocês vão embora daqui. Vamos embora. Corre, Igor, corre.